Vamos ensinar pra ele o que é grau. Thank you.
F800, acho que ficou lá pra trás. Qual? Da F800. Cadê o Neto? Oi? Cadê o Neto? O Beto tava logo atrás. Aí. Da 800, o Beto logo aí. Bora? Aí, Flávio. Ô, Diago. Ih, Diago. Ô Davi, prende essa porra dessa chave, onde tá o cordão dela? Ué? Prende essa porra desse cordão, onde ele tá? Essa porra de quê? O cordão teu, daqui a pouco prende aí embaixo. Ó, o bandido que tá aí na CV-70 tá arrumando, cara. Qual? Passou por aqui, não foi no final. Ah, ali não fez essa porra. É, tava doido. Eu vi. Aí ficou, tá doido. Para, mano. Bora, bora. Bora. Diz que ele abasteceu com gasolina ruim. É, diesel.